tô na casa da minha avó, ela faz aniversário, né, avó? Aí eu trouxe presente pra ela. Trouxe o bolo, né, de surpresa. A gente fez o bolo pra ela de surpresa. Gostou do bolo, vó? Eu não dei pra gravar a reação dela, gente. Foi muito rápido. Eu vim subir com o bolo. Então não teve como gravar a reação. Mas ela já viu, gostou muito, né, vó? Eu adorei. E trouxe presente pra ela também, ó. Olha. Abre aí, vó, pra gente ver. A embalagem pequena. Olha, é lindo. É bonito mesmo. É peça íntima. Lindo. Deus... Abre, você não tem que abrir. Deus pague, né, mãe? Deus pague, tá? Ah, foi bonito? Lindo, maravilhoso. Foi berrado, você escolheu, não foi berrado? Não, sério, Ana. Gostou? Vou pela manhã. Ó, oh, os outros dados. Do YouTube vai ver. Então tá, gente. Depois eu mostro. Eu vou fazer moranguinho pra minha avó, né, vó? Leitinho. É assim mesmo. Leitinho, moranguinho, que é mais? Que é juzinho, né? Você trouxe? Trouxe. Eu vou fazer pra minha avó e mostro pra vocês, tá bom? A minha avó tá fazendo aniversário, né, vó? Quantos anos, vó? 83. 83 anos, gente, olha. E tá forte, né? Ah, tô muito forte. Aí, tá preparativo já, ó. A minha tia não vai mostrar, não. Tá fazendo... Olha o tamanho das empadas, gente, olha. É o tamanho da palma da mão de Lucas. Ó, tá fazendo as empadas. Olha lá no forno, olha. O tanto. É, vai fazer pizza de sardinha agora, né? Já picou o tomate aqui. E eu vou fazer os doces daqui a pouco, tá? Aí eu mostro vocês preparativos. Olha que delícia minha tia tá fazendo, olha. Empada de palmito com bacalhau, olha. Nossa, puro bacalhau, ó. Essa empada aí tem que caminhar pra provar que é bom. Muito bom, gente. Olha, muito bom mesmo. Agora eu vou fazer docinho de leitinho. E já amassei o... Já amassei o moranguinho, tá aqui esfriando a massa pra poder enrolar. E vou fazer agora o leitinho. Você tira o seu e a massa. Olha que chique, gente, olha. Olha como, meu irmão. Que minha avó. Tá até chorando. Muda pra Mayra, né? É, com certeza. O vídeo mesmo. Oh, olha só. Oh. Aí, lê o cartão. Deixa ela ler. Ah, eu ler pra ela. Deixa ela ler. Vó e Bisa, desejamos um feliz aniversário com muita paz, amor e muita saúde. Amamos você, Guto, Maíra e Alícia. Guto, Maíra e Alícia. Agradece ela aqui, vó. Hã? Agradece ela. Ah, depois, sei lá. Tá pronta a aniversariante, olha. Eu que arrumei a roupa dela, passei um batom nela, não foi, vó? Foi. Bem nude, porque ela não gosta de maquiagem, né? Forte. Olha que flor linda que ela ganhou, olha. Lírio. Muito chique, né? Olha, aqui tá pra poder colocar os doces que eu fiz. Olha que velhinha chique, olha, de brilho. Tá toda chique. É, os balões, depois tem que encher os balões pra pôr ali, né? Bem feita, né? Né? Pode sentar. E vou mostrar pra vocês, olha. Tá tudo pronto, salgado, ó. A pizza tá aqui. Deixa eu acender a luz pra vocês verem melhor. Olha, as pizzas de sardinha tá aqui. Olha que delícia, gente. É muito gostoso, tá? É, as empadinhas. Olha, empadinha de frango. Azeitona, milho, né? E aqui a empadinha de bacalhau com palmito. Nossa, tá perfeita, tá, gente? E tem empadinha e tem pastel também, né, vó? Pastel. Daqui a pouco a gente vai fritar os pastéis também. Então, até daqui a pouco. Pastel de pitupiri, de carne. Isso. E daqui a pouco a gente vai pôr o bolo aqui na mesa, né? E vou pôr os docinhos também bem enfeitar. E nós vamos tirar uma foto bem bacana, né?
Não? Eu já sei mais ou menos o que é isso. Ô, vó, olha o que vai acontecer. Ah. Ô, Léo. Gente, tá tudo pronto já. Esperamos o convidado chegar. É, eu não vou gravar pro pessoal porque eu não gosto de aparecer. Mas na hora de banho eu vou gravar pra vocês. Tá aí no posto gravado na mesa também, eu gravo, tá? Mas assim, pessoal, não vou gravar ninguém não, tá bom? Daqui a pouco minha mãe vai vir. Léo não vai vir porque ele trabalhou, ele vai trabalhar agora 7 horas, então não dá pra ele vir, né? Aqui, a gente tá em mão levada, né? A gente mora na outra cidade, então não tem como. Mas, tá bom, né? Pelo menos os filhos vão vir, os netos, então isso que importa, né? É. Bernardinho tá aqui. Vou brincar com minha avó, a roupa, olha, salmão. Eu tô assim, simples, gente, que a gente tem casa mesmo, então não precisa, né, não é festa chique, então, né, eu falo assim, difícil de assim, né, usar salto, vestido, gente, né, tá ótimo. Mas... Então tá bom, gente, até daqui a pouco, então. Então, pega isso aí, que o covardinho chega, né, olha só, É, tá certo. Ela vai. Foi? Aí não dá ciúme. Ela diz. É.